Só para não ficar sem informação, André Bahia entrou agora, número 19. André Bahia tem contrato com o Botafogo até o fim do Campeonato Carioca. Ele se pretende ficar. Vem aí um cartão para Seedorf. É porque ele queria sair, né? Do outro lado do campo, né? Ele vai expulsar. Vai expulsar. Vai expulsar. Mostra um segundo amarelo. Cartão vermelho para Seedorf. Expulsa.